Olá, boa tarde. Começando mais um Radar Especial. E hoje o programa é com os Hermanos da Sombrero Luminoso. A gente levou a banda até o estúdio Marquise 51 para fazer um som e conversar conosco sobre a carreira e os novos projetos. Confere aí, então, esse especial que está muito bueno. Estamos mais uma vez aqui na Marquise 51. Hoje estamos recebendo no Radar a rapaziada da Sombrero Luminoso. Eles já têm 3 discos gravados, mal formaram a banda e já ganharam o prêmio Açorianos em 2001. E aí, pessoal, tudo bem? Tudo bem, beleza? Belezura. Me diz um negócio, desse pequeno histórico da banda, mas você já participou de trilha sonora também, de filme, né, cara? Cara, na verdade, a gente teve a sorte, primeiro, de ter criado um tipo de música diferente, né? Tanto é que quando o Sombrero não esteve tocando aquele tipo de música, aquele lugar, aquela lacuna ficou vazia, né? Isso nos levou também a poder abrir várias frentes de trabalho, né? O Sombrero participou da trilha do Dois Verões, do Jorge Furtado, e do Saneamento Básico também, uma cena linda. A gente também fez uma trilha para alguns curtas-metragens, e nesse período todo gravou 3 discos, quer dizer, deu para ter bastante conteúdo produtivo nesse longo desses 12 anos aí de estrada. E essas participações nas trilhas aí, cara, o que rendeu para vocês? Porque filme acaba se espalhando pelo mundo, né? É, eu acho que o que rendeu mesmo foi uma identidade enorme da banda, né, cara? Porque daí as pessoas, quando escutam assim, o som do Sombrero, não confunde, né? O Sombrero é guaipeca pra caramba. Esses filmes, essa coisa de estar em outros suportes, a não ser só o rádio ou só o CD, né? O Sombrero ter entrado em outras plataformas, e o cinema é uma coisa enorme, né, cara? Porque roda pra um monte de lugar. Aí fica aquela coisa, não, esses vira-lata aí a gente conhece, a gente sabe quem são, né, o Sombrero. O lance legal também é que a gente participou não só com a música do Sombrero, mas fizemos uma participação no Mulher de Fases, fomos convidados como astros, inclusive foram os capítulos melhores, sabe, mais lindos, que a gente apareceu, foram sensacionais. Cheio de pulga no chão, era aqueles guaipeca que estavam lá, né? Sai Mariachi, entra os Mariachi. Não sejas tão tola, sabes que amanhã me caça e su casa. Cara, e o fato de vocês cantarem em espanhol abriu também portas para tocar em países próximos aqui do Brasil ou na América Latina? Essa questão da circulação no Cone Sul, tá, é uma coisa que é complicada, né? A gente, como a gente está no Brasil falando uma língua portuguesa, né, tu tende a olhar mais lá para cima, para São Paulo, Rio, que é onde está o mercado, onde está o eixo, né, do cultural brasileiro, né? Então, hoje em dia é uma nova situação, é um novo movimento que se faz na cultura, em todos os âmbitos, no Brasil todo, né? Tu vê a Gabi Amarantes em Belém, ela não dialoga necessariamente com o eixo Rio-São Paulo, né? Tu vê Macaco Bom em Cuiabá, também não dialoga necessariamente com aquele eixo. E aqui o Sombrero, cara, ele nasceu dentro de uma referência ainda, né, de ter que se reportar ao centro do Brasil, e muito menos de tu olhar para o Cone Sul, que está tão perto. Tu tem uma metrópole como Buenos Aires, cara, super perto de Porto Alegre, e muitas vezes, repetidamente, ao longo de muitos anos, as pessoas se relacionaram mais com São Paulo e Rio de Janeiro, por conta dessa história da língua. O caso do Sombrero Luminoso, na verdade, eu acho que ela é muito mais uma situação geográfica e cultural do que necessariamente uma relação de política de fronteira, entendeu? Então, eu acho que no momento em que se distribuem projetos, programas, ações, movimentos para que haja uma integração entre esses povos pampeanos, entre essas pessoas que vivem no Cone Sul, o Sombrero claramente está inserido ali dentro, né? A gente tocou lá da posse da presidente Dilma de 2011 lá, foi justamente por isso, cara, não, vou chamar aqueles caras porque eles têm um linguajar de fronteira de Cone Sul, nesse caso, de uma fotografia do que se faz aqui no, né, nesse chão, nesse garrão de América do Sul, o Sombrero está inserido. Vocês cantam em espanhol, mas cantam em português, canta esse espanhol que o Santiago frisou bem, né, da fronteira, mas também tem inúmeras influências, né? Tem um pouco de reggae do Bob Marley, tem também o Ramones, tem alguns elementos eletrônicos. Como é que é na composição, quando vocês estão fazendo as músicas, e esse elemento eletrônico, como é que entra? Entra já na composição, na hora da gravação? Essas histórias são tudo das influências, do que a gente bebeu de música, comeu, respirou de música, principalmente do Santiago, que é o compositor das músicas do Sombrero. Então, isso daí é tudo fruto da nossa vivência musical. O resultado está aí na estética do Sombrero. Vocês iniciaram no momento onde a indústria da música já estava começando a ficar estranha, né? Como é que vocês veem
hoje esse trabalho que é independente, na verdade, né? Eu acho que foi uma baita sorte pra gente, saca? Porque, assim, ó, a gente pegou um momento de gravadora que as gravadoras não estavam tendo credibilidade, ficaram 3 ou 4 gravadoras grandes no mundo, e as outras todas eram uma aventura, velho. Uma, toda era assim, ó, tu jogar pra que a sorte, a fortuna venha ou não, sabe? Era tudo ao acaso mesmo a coisa, né? Então, pra nós foi assim, foi bacana, porque lá no começo a gente começou gravando com uma gravadora, né, Cabelo, que inclusive a identidade também tava nessa gravadora e tal, mas daí no fim a coisa foi um... Tu já não podia mais ficar dependendo da iniciativa de uma gravadora, ou também tu já não precisava mais, necessariamente, entregar teus fonogramas, por exemplo, para uma gravadora que pouco estava investindo no teu trabalho. Ou seja, aquela relação comercial que existe entre o criador, né, o artista e a gravadora, ela já estava se arranhando demais. E para nós foi bom porque deu uma longevidade pro Sombreiro, saca? Porque daí, assim, ó, a gente percebeu, o Cid pode lembrar muito bem, melhor do que eu, que quando saiu os CDs pirateados, cara, nós não estava ganhando nenhum tostão com venda de CD do Sombreiro. Os caras estavam só imprimindo, como estão até hoje, imprimindo CD e jogando na loja, saca? E nós não ganhava nada. Quando a gente descobriu que estava pirateado o CD, eu fiquei sabendo, fui lá nos camelô lá para autografar disco pirateado do Sombreiro, porque eu achei do caralho, foi massa. Foi muito massa, os caras piraram. Eu me lembro que na época que a gente fez isso, teve algumas pessoas que se incomodaram, alguns amigos, artistas e tal, que estavam em gravadora, se incomodaram, disseram, pô, que atitude, pensa bem. Mas, cara, a minha situação era que o seguinte, o cara tinha um contrato celebrado comigo, o cara nunca me repassou um tostão, o cara tava vendendo o meu disco tão pirata quanto aquele pirata que tava ali no camelô se virando. Tem uma coisa que chama atenção também, a parte gráfica de vocês, né, cara? Uma coisa sempre bem cuidada e, eventualmente, também tem um toque de humor, né? Aham. Essa coisa de cuidar a parte gráfica, assim, é legal porque é um elemento a mais, né, cara? Tudo que tu pode botar de elemento a mais, artístico, que seja uma coisa que venha a somar, é legal, né, cara? Quais são os outros projetos que já tá rolando? Bom, eu comecei a tentar salvar tudo que a gente tinha de imagem, porque a gente tinha muita... Estava dando enchente lá no Cantegril. Quando o riachinho transbordou, eu vi quando a água estava assim nessa altura em casa, eu achei que eu ia perder muita coisa. E nessas coisas tinha as fitas de vídeo. E isso aí, com o tempo, a gente foi descobrir agora que, com o tempo, elas mofam, sei lá, mal guardado. Então, eu comecei a digitalizar, passar tudo para um HD, e comecei a ver que tinha muita imagem, muito show legal, histórias de vans também, das vans. E várias formações. Várias formações. E daí disse para o Santiago Índio, nós temos muito material e temos que fazer alguma coisa com isso. Uhum. Daí pintou essa ideia de fazer um documentário. Tem a história do clipe da Sintonia Fina, que a gente lançou na rede também, né? Que na verdade é um clipe show, é um clipe em cima de uma composição já antiga do Sombreiro, mas já com essa formação nova, né? Já com o Lucas Rank, da Identidade, que agora está nos acompanhando. Faz pouco tempo aí que a rapaziada convidou para fazer um show que o Tchê não ia poder. E aí os caras se apaixonaram por mim, né? Cara? Não consegue me largar mais. É bem bacana e tá bem legal tocar com o Tchê junto, uma dupla de guita. A galera tá até comentando que estão curtindo, assim, então tá bem legal. Assim. Então eu convido o pessoal a assistir o clipe Sintonia Fina de Sombreiro. Andarás perdida nas